sabendo que começa hoje, sexta-feira, o Festival Santos Café. São aproximadamente 70 atrações em 8 pontos da cidade. Ó, esse ano, 100% presencial. Hoje, sexta-feira, rola a cerimônia de abertura aqui no Museu do Café, com muita música e visitação noturna. No sábado e no domingo, as atrações se espalham pelo centro da cidade. Pra geral, pra todas as idades, vão ter degustações, oficinas, palestras, caminhada pela Rota do Café com guia turístico, bonde com degustação, entrega de livros e gibis pra criançada, brinquedos infláveis, contação de histórias, área pet. Ó, tem muita coisa boa e pra você não perder nada, clica no link da legenda que tem a programação completa. Vem pro centro, vem pro Festival Santos Café!